Aqui. Oi? Pode começar. Então põe o celular aqui. Aqui, ó. Se eu mostrar aqui assim. É. Aí. Aperta aqui. Ah, não, tá perto. Não, eu tô aqui, tá perto. Olha, é uma bolha. O que mais você vai fazer É agora? desse jeito aqui. O que mais você vai fazer agora? Qual é o teste? Com isso aí? Ah, de pegar arroz. Nossa. Aperta bem forte. E agora? Agora não sai? Ih, acho que deu errado, hein? É, eu fiz, a culpa foi sua. Limpa, limpa aí, limpa aí. O que mais você vai fazer agora? É. Nossa, nossa. Bem, põe no outro lá agora pra ver. Põe inteiro. Põe inteiro, põe inteiro. Não, peraí. Pronto, agora. Aí agora você. Não, puxa aqui, puxa aqui. Sim. Aí, segura aqui. Solta o copinho. Aí, agora você aperta aí. Aperta aqui assim, ó. Aí, aperta. O que aconteceu? Tá nascendo o cabelo aí. Ixi, tem que lavar agora. Ai, que meleca que deu isso aí. Vamos lá? Vamos dar um tchau aí. Não, não, não. Não, vem? Olha como é que ficou isso aqui. Agora essa parte vai ser mais boa do que a outra. Vai ser melhor que a outra. O que você vai fazer? Olha a outra. O que é isso daí? Hã? O que é isso daí? Fala alto.
Nossa. Nossa, explodiu. Pronto. Pronto, dá um tchau aí. Tchau.